Numa época em que só quem tinha muito dinheiro tinha acesso à educação clássica de alta qualidade, boa parte dos ricaços nem ligava para isso. Bom, seria se fosse coisa do passado. A parte boa é que, vez ou outra, aparece um desses, herdeiro do império de papel. Sério, os antepassados dele inventaram um envelope com aquela colinha para lamber? Ele se deliciava com as histórias fantásticas do mundo grego e, quando a geopolítica da região permitiu, o danado foi para lá e começou a escavar a ilha de Creta até achar um palácio gigantesco, que, além de residência, tinha santuários, celeiros, oficinas, até uma espécie de praça para cerimônias públicas. Um trem tão grande que parecia um labirinto. O rico estudioso pagou do seu bolso boa parte da reconstrução, do jeito que ele quis, e denominou a civilização de Minoica, por causa da lenda do rei Minos, do Minotauro mesmo. Claro que os idiosos menos ricos torceram o nariz, mas o cara estava com tudo. Chama Minoica até hoje.